já. Faz um tempo aí, o Léo. Marca aí, Léo. Marca aí que o Paulinho costuma comprar o jogo. Vai, vai. Boa, Diego! Vamos! Boa, bola, moleque! Entrou no jogo, hein? Vamos! Tá saindo muito! Pode ir, Emerson, pode ir! É, segura aí nesse rebote aí, ó! Pode ir! Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, que tá dois! Pode ir, Edson! Vem jogar aqui, vem jogar aqui! É nóis! Volta, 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 vai voltando! Volta! Posso subir até o final, pode ir. Vamos! Jesus! Jesus! Vai! Boa, aí, agora calma, calma aí! Ô, Rogério, vai lá, faz a jogada, abre um debaixo da trave lá, o outro no meio. E outro lá em cima. Faz rodar essa bola e dá no gol. Não bate direto, não. Kevin, você não bate. No segundo, assim. Olha o Timura com o taço. Não abre! Ei, só não abre! Vão voltando, vão voltando, vão voltando! Boa! Sai rápido, Diego! Sai rápido! Aí! Chinelo de novo! Calma, põe no chão! Vem aqui, Rogério, Rogério, vem aqui, Rogério! Bora, time! Boa, Emerson! Agora, vamos jogar! Vai, vai, vai! Boa! Boa, valeu, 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 valeu! Isso! Vai virando! Vai não? Pode afunilar! Beleza! Valeu, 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 valeu! Não, foi só chutar certo, tá certo! Tá certo! Vai embora! Meio, porra! Bate, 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 bate! Deixa ele fazer a parede não, afasta dele e vem! Vem, pode vir aqui, tira aqui! Ô Marquinho! Jefinho! Não era pra narrar o jogo? Tem que pegar a bola lá, ó! Tá lá no campo! É? E era pra ele! Tá certo! O Alves vai fechar, vai abrir, é, abre. Rogério, volta. Isso. Matheus, para aí, Matheus. Acompanha o Rafa, Matheus. Acompanha o Rafa, Matheus. Vamos, vamos, vamos. Boa, Rafa. Viragem, Léo! João, segura aí, João! Essas daí pode ir com isso mesmo que ele vai encaixar por causa do sol! Não, não! Mas não desiste, não, vai junto! É a sexta mudada! É a sexta! Não sei se é lugar, irmão! Vou lá! Joga no testa! Posta aí, André! Boa! Bela bola, Matheus! 13 minutos, jogado. Vamos curar, pô!
Alô, amigos da TV Araçatuba, falamos mais uma vez direto aqui do SECA, onde o Chico Trajano, nosso cinegrafista, já vai acompanhando aí o primeiro tempo da partida, a sexta rodada dos boleiros do UFC, envolvendo a equipe do vermelho e a equipe do azul. A equipe do vermelho, ela tem 3 vitórias contra 2 empates, ou seja, são 8 pontos contra 2 apenas do azul. Neste primeiro tempo, a equipe do azul vai vencendo o placar de 2-1. Curiosamente, o que aconteceu na rodada passada, quando o azul estava na frente. E mais aí, depois a equipe do azul cedeu o empate, a equipe do vermelho foi buscar. Então a expectativa, o azul precisa realmente buscar a recuperação, tentar acertar as coisas, para que o vermelho já não abra mais... além daquilo que já conquistou, afinal são 6 pontos de vantagem, né? E nessa temporada, neste segundo semestre dos boleiros do UFC. Foi dado um tempo, a moçada para dar aquela refrescada, calor intenso, e continua ainda o primeiro tempo. A equipe do azul vai vencendo pelo placar de 1-0. Gol do estreante Testa. Daqui a pouco a gente bate um papo com ele, direto aqui no SECA do Boleiros UFC. Nem melhor, nem pior, simplesmente diferente. Chopp de qualidade é especial desde a sua origem. Preparado nos moldes clássicos e carregando a tradição dos grandes mestres cervejeiros, o Chopp Kremer é o resultado da harmonia de cada ingrediente de sua fórmula. São 3 opções que caem bem em qualquer momento. Todo esse sabor chega até você através da nossa rede de franquias. Peça já o seu. A gente leva para você.
Kremer, um chope de origem. Direito.
Olha, terminado o primeiro tempo, placar parcial de 1-0 para a equipe azul. Ao lado do Carlos Testa, a grande Testa. Testa que, se o Hélio dos Anjos ver, né? Aliás, corrigindo o placar 2-0. O João Tomateiro está corrigindo. Né, ô Testa, e sua estreia com gol, né, Testa? Sua cara. É, estamos aí estreando com vitória aí, com gol. Agradecer o Ricardo. Olha não, né? Não. Agradecer o Ricardo que me convidou faz tempo e não estava dando para mim vir. Fazer parte da equipe aí, tamo aí pra somar com a rapaziada aí. Maravilha, eu percebi que teve alguns momentos que você jogou de zagueiro, mas você joga mais é no meio mesmo, né, Dessa? A gente precisar, a gente joga aí, Marquinhos. A gente precisar, não tem essa não, né? Joga aí. Você sabe que você entrou na equipe azul, a equipe azul ela não vem bem. Né? De ponto tá 8-2 pra equipe vermelha na frente. Ainda dá pra buscar? Vai até dezembro. Dá, por que não, né? Tem muito jogo pela frente aí ainda, né? Muito jogo pela frente aí, tá pra buscar sim, por que não? Maravilha então, e o calor, Testa? Tá demais. Legal, tá aí o Testa batendo o papo conosco, vitória então parcial da equipe azul, 2-0. Daqui a pouco tem o segundo tempo pra você conferir nas imagens do Chico Trajano. E isso na TV Araçatuba, a TV daqui. Chope de qualidade é especial desde a sua origem. Preparado nos moldes clássicos e carregando a tradição dos grandes mestres cervejeiros, o Chope Kremer é o resultado da harmonia de cada ingrediente de sua fórmula. São três opções que caem bem em qualquer momento. Todo esse sabor chega até você através da nossa rede de franquias. Peça já o seu. A gente leva para você. Kremer, um chope de origem.
nada. É? Rapaz, vocês estão. Nem acabou o jogo ainda. Tá apertado? Tranca, senhor. Eu sou um jogador mais de vamos! Ei, atenção, Vitor! Você, Diego, você! Vai! Ô, Vitor! Ô, Vitor! Não pode parar de deixar o Rafa dominar e acabar lá sozinho! Posso pedir? Ô, João, já vai mudar o jogo, vai sair. Vai na direita com o Maiado também, tá? Maiado, vai na Dudu no meio aí, deixa o Japinha aqui na direita. Saiu lá, Vai. Japinha, já é o Dudu. Boa, Japinha. Pega. Mas eles voltaram. Vai, Japinha, vamos! Vai, Japinha, até o final! Isso, boa, só bola! Japinha tá cansado, João, ele não vai jogar essa bola hoje, não! Bate essa! Pega, Dorco, pega! Ô, João!
só não abre, não abre! Não, falei só pra não abrir, João. Bola lá, ó. Puxa a bola, vai, boca, leva a bola. Vamos, boca, vamos. Vai lá, boca. Ô, boca! Vai jogar, vai jogar, vai com ela. Vai embora, boca, vai embora, boca! Vai com ela. João, vamos mudar, João. Diego, tá por aí, Diego. Fred, olha o Rafa! Boa! Oi, cadê o ataque? Vamos, ataque! Leva a Deus, puxa! Cadê, cão? Corre, portão lá! Ei, vai mudar, João! João, capinha, vem cá, João! Rogério, se desgasta muito, não! Aqui, cai aqui, tá, show, tá. Falar aqui com o Rogerinho, vitória do Azul, 3-1, né Rogério? É, vocês estavam atrás desse resultado, precisa, né, para não desmotivar de vez. Verdade, a gente estava merecendo, acho que fazer alguns jogos já, jogamos com muita garra os outros jogos também, mas não deu certo. E hoje, felizmente, a gente conseguiu a primeira vitória aí, que vê se a gente dá uma sequência boa aí para agora. O jogo foi menos pegado hoje ou não? Do que costuma ser? Acredito que não, é que nosso time demonstrou que mais vontade mesmo, que estava determinado a ganhar e foi onde que a gente venceu o jogo aí. Maravilha, então. Agora, então quer dizer que estava 8-2, vai para 8-4, cai pela metade aí a diferença. Metade, agora só conseguir as vitórias aí para alcançar o objetivo aí. Tem muito jogo pela frente, obrigado Rogerinho. Falando conosco, vitória do Azul que já está fechado ali o grupo conversando, vai tentar buscar agora aí outros resultados positivos para encostar ainda mais na equipe vermelha. Sábado que vem tem mais e a gente vai estar aqui acompanhando tudo para você. A sétima rodada deste semestre entre vermelho e azul no Boleiros UFC. 8-4, vermelho continua na frente ainda com certa tranquilidade, mas é claro, é mais uma vitória do azul, seria 8-6, aí já fica quase que tudo igual. Então muita expectativa para a próxima semana, quando estaremos aqui de peito aberto contando toda essa história para você. A TV Araçatuba acompanhando o Boleiros UFC. Nem melhor, nem pior, simplesmente diferente.